Aqui nesse canal a gente não sabe a hora de parar de comprar na Shein. A Shein chegou para arregaçar com meu cartão. Eu vou pagar as roupas e chorar de montão. E se você é como eu, pode comer um mingauzão. E aí, povo lindo! Como vocês estão? Mais um vídeo da Shein. Eu não quero que quando pensarem em Shein, pensem em mim. Mas vai ser impossível, porque eu falo de Shein o tempo todo, no YouTube, no TikTok, no Instagram. Shein. O dia que você me pagar, cara, vou ficar feliz. Aquelas bem pidona, adoro. É. O quê? Isso aí. É, tá certo, né? Mas ó, gente, essa é a segunda parte do nosso vídeo de quatro partes das minhas 30 peças da Shein. Caraca, quantos números, hein? Vou começar já bem feliz. Vamos ver. Ah, eu vou abrir um que vocês vão olhar para isso e falar: é da Shein, porque todo mundo tem esse vestido. E eu falei: eu também tenho que ter, né? Esse vestidinho amarelo, olha só. Ai, que lindo. Eu acho tão fofo que eu não entendo. Tecido, ele é um tecido leve, mas poderia ser um tecidão, né, Bob? Pega aqui, Bob. Poderia. Poderia. Ai, você tem que botar a Sim. câmera em você. As pessoas querem ver suas Poderia. reações. Vamos botar? Ah. Sim. Vocês vão ver a reação do Bob a partir de agora. Tcharam! Gente, eu me arrisquei. Sabe por quê? Porque eu pedi tamanho P. Eu falei, vai esse mesmo. Se não ficar bom, a gente faz o bazar. Mas ficou. Eu acho que ficou um pouco comprido, ó. Eu queria ele aqui, ó, mais curtinho assim. Mas eu achei ele a coisa mais fofinha. I'm feeling like a fadinha do campo. A única coisa que eu não gostei foram esses fios, porque eles não têm nenhuma utilidade. Tipo, não é pra apertar aqui, ele é só um fio, ó. Sem utilidade nenhuma. Eu tiraria, dá pra tirar. Mas eu achei muito fofo, ficou bem certinho. E eu me senti uma menininha. Agora, senhor Bob, o que você achou? Eu gostei, sabe o que parece? Que você vai plantar alguma coisa, tá Eu ligado? posso fazer jardinagem com ele. Não, vai ser uma ótima ideia, você quase não se suja, né, mano? Eu vou estragar o vestido todo. Mas é um vestido muito vibe verão. O tecido não é o melhor tecido do mundo, mas é um tecido leve, é um tecido gostoso pro verão. Também, gente, é um vestido baratinho, então dá pra gente esperar muita coisa. Mas eu amei como ficou. Então, pra vocês aí, tamanho P, tá? A referência. Segunda peça. Ó, zebra. É, uma zebra marrom. Eu tava louca por algo nessa estampa. Ai. Me surpreendi com a calça. Eu achei que ela era uma calça mais dura, mas ela é super mole. Que tecido bom. Pega aqui, Bob. Senta o negócio. Não é gostosinho? Mas, ó, eu acho que vai ficar gigante essa calça. Deixa eu confirmar se eles mandaram certo. Tamanho 34PP. E vamos vestir, né, povo? Corta aí, que ninguém quer me ver pelado, viu, querido? Vou botar por cima dos shorts mesmo, que a gente vem. Vê junto se deu certo. Só uma barra, vai. Vou ter que fazer a barra. Nossa! Acho que o shorts ajudou, porque ele deu um voluminho. Mas calma, deixa eu mostrar aqui, ó. Gente, ela tem. Nossa, essa calça é uma delícia! Eu amei. Eu achei que esse tecido valorizou ela muito. Dá pra fazer um look mais elegante ou um look mais despojado, mais casual, mais vibes. I'm so, sei lá, teenager, sabe? Uma coisa assim. Mas eu achei que ela ficou um pouco grande, então o que eu faria? Vou mandar apertar aqui e vou mandar a barra, ó. O que que você achou, Bob? Que nota você dá? É, ficou um pouco, né? Grande. Grande, sim. Ficou, Eu mas não gostei. ficou tão grande. Eu gostei. Você usaria isso aí com o quê, por exemplo? Tudo, com coturno, Tudo? com salto, com tênis, com essa blusinha aqui mesmo eu usaria, porque ela, essa cor, esse contraste ficou muito legal. Nota. Eu gostei dessa zebrinha marrom. Nota 10. Nota 10. Eu vou dar a nota 9, porque não ficou 100%. E vestido, você não deu nota, querido. Do 9 a 10, mesmo. Eu gostei. Vamos ver aqui. Ó, eu quero que você avalie assim. Ah. É, você vai olhar pra peça no meu corpo e você vai ver se essa peça me valorizou. Tipo, se deixou o meu corpo bonito, se combinou comigo, se me deixou mais alta, mais baixa. E aí você vai dar uma nota melhor, beleza? Tá bom. Gente, É vamos. engraçado, mas deixa eu falar um negócio sobre nota. Ah. Pra mim não existe 0, 1, 2, 3, 4, existe 0 ou 10, sabia? Não, Ficou amor. bom ou não? Mas tem um que fica tipo, ah, ficou legal. Eu tenho que ficar muito bom e tem o que não ficou bom, Tá entendeu? bom. Vamos fazer com isso, então. O 0, próximo? 5 e 10. Tá bom, próximo eu vou. Fica mais fácil. Agora vamos aproveitar que a gente tá com essa calça e eu vou. Essa blusa, eu tava muito ansiosa. Eu sou louca do básico. E ela é muito linda. Vamos. Olha como ela é linda! Olha essa peça, gente. Ela imita um tricô. E ela é um cropped que tem esse detalhe aqui na barriga, tá vendo? Que ela faz essa curva, esse U
ao contrário. Uhum. E aqui atrás, ó, ela tem um zíper. Então ela é uma blusa que dá pra você fazer vários estilos de look. Como eu falei, mais casual, minha bebê, blá, blá, blá. Gente, tô com uma fome, sabia? Deixa eu contar pra vocês. Agora são 4 horas da tarde e a gente pediu umas coisas na padaria que entrega aqui. Eu tô shake, né? Só que só chega às 4h30. Pediu o quê? Peito de peru? Peito de peru e pão e bolo de banana. Aí você gostou, hein? Sim. Aí você gostou. Vamos colocar? Eu amei. Mano, desculpa, gíria, galera. Ela ficou exatamente como eu queria. Olha isso. Não, perfeita. Eu amo. Deixa eu dar uma dica de moda aqui pra vocês, tá? Uma dica de moda. Essas blusas que elas vêm aqui, ó, tá vendo? Assim, ela parece que é aquela blusinha que vai ter uma golinha, mas ela tem uma golinha mais alta aqui, ela faz aqui. Pra quem tem o ombro largo, é mara. Eu tenho o ombro mais largo que o quadril. Isso aqui valoriza muito esse tipo de corpo. Então apostem, meninas, em blusas nesse modelo. Olha que linda! Nota 1000! Eu amei, tá vendo a diferença? Sim. Você viu o brilho no olhar? Quando eu botei essa blusa? Sim, mas eu achei que é 10 também. Não, porque... só 10? Não, porque realmente ficou perfeito. Parecia que é pra você, entendeu? Ai, obrigada. Não, gente, sem palavras, ela é simplesmente perfeita. De todas as peças, essa é uma das que eu mais queria, por mais que ela fosse simplona. A única coisa que eu achei ela um pouco transparente, não sei se vocês estão vendo aí, então eu colocaria aqui um negócio no, pra tampar, né? Ó, dá pra ver a sombra da minha tatuagem, tá vendo? Mas não dá pra ver muito, não. Não? Na verdade. É, eu colocaria só pra me sentir mais segura e tudo mais. Mas ultimamente a moda é essa, né, amor? O quê? Coisa mais livre, assim, né? Wild and free, né, Bob? É. Ó, com a calça não ficou linda? É isso, tô muito feliz. Vamos pra próxima, né, galera? Ó, vamos ver o que eu vou experimentar agora. Ah, já sei. Não, essa é outra, olha a louca. Olha só. Isso é pra outro vídeo? Não, essa é outra que eu tava achando que era uma, mas essa é outra. Ah, tá. Vamos ver. É uma camisa. Nossa. Daquelas camisas que são curtinhas. Gente, eu tô achando tão bonito essas roupas que tem duas cores, sabe? Não é fofa? Sim, eu gostei. Ó, eu achei o tecido bem gostosinho, aposto que é poliéster, quer ver? Deixa eu ver. É um tecido leve. Achei. As roupas têm todo um cheiro específico de armazém. De alface. Eles, a tradução que eles colocam para as peças é tipo, sei lá o que de alface. Não, ela é 95% poliéster e 5% elastano. E dá para sentir mesmo que ela tem um elastanozinho aqui. Mas eu achei bem gostoso esse tecido. Você vê que a tecnologia da roupa é doideira, né, irmão? Pensa, como que você ia fazer um negócio desse? Como assim? Com máquina de costura. Dois tecidos, cara. É, tudo entendeu? É louco. Como que você faria uma camiseta dessa com máquina de costura? Ué, comprando tecido. Ah, é? Você compraria? Eu tô perguntando como você faria um tecido. Não, aí você tá querendo demais, eu não sou fábrica de tecido. Então, mas é isso que eu tô falando, porque a tecnologia de tecido é muito doida, sabe? É. Uhum. A pessoa mistura vários tecidos, faz diferentes tipos. Alguém de aí trabalha com isso? Conta pra gente, que eu quero saber. Vamos colocar aqui essa blusa. Olha só, achei que ficou muito boa. Já dê sua nota aí de caimento. Vamos lá, de 0, 5 e 10, né? Ó, o que parece pra mim? Parece que, assim, a calça tá onde? Aqui, mas não pensa na calça, só a blusa mesmo. Não, é que eu queria saber se ela é curta ou não. Ah, mas ela tá me lembrando uma camisa do seu pai, tá ligado? Que você cortou ela embaixo. É isso que me lembra. Mas eu gostei, entendeu? Uhum. Nota 10. Não, nota 10 não. Não, nota 10 não dá. Por favor, seja um pouco mais criterioso. Não, calma. Deixa eu explicar. Porque eu achei a cor dela bem da hora, assim, entendeu? Eu acho que se você conseguir montar uma combinação legal, porque a calça não dá pra ter noção, tá ligado? Mas, ó, a camiseta é legal. Tá. É. Você usaria assim? Não, com essa daqui não. Eu acho que não combina. Ou até dá, olha aqui. Dá sim, você fica fashionista. Vocês gostaram? Essa calça é linda, né? Dá pra usar com tudo. Aí bota uma bolsinha. Eu daria pra essa camisa nota 8. Alguma coisa nela não me deixa dar 10. Meus olhos não brilharam, sabe? Mas eu gostei bastante. Eu acho que é o tecido, hein? Pode ser, porque ele não tá com aquela coisa, aquela caída. Sabe o que tá parecendo? Toalha de mesa. Ela tá dura. É. Dura, a camisa tá dura. Exatamente. É o caimento, Bob. Eu falei em bolsa, né? Já vou aproveitar que eu tô aqui em pé. Pois, gente, vocês não têm noção do tanto de bolsa que eu pedi no próximo pedido que vai chegar. Mas, ó, nesse pedido veio só uma.
Olha que bonita. Ela é uma bolsa, gente, bem baratinha. Não tem nada, não é nada muito estruturada. Mas eu achei o acabamento dela bem legal, ó. Ela imita essa estampa croco. Aí aqui, eu achei que a alça é bem bonita, tá vendo? Aí. Frente e verso, ó, tá vendo? Aí aqui por dentro, ela só vem um pouco amassada, né? Eles colocam esse negócio aqui pra dar um enchimento na bolsa. E ó, ela é bem plastificada por dentro. É, plastificada, não é forrada de tecido, é só o plástico mesmo. Mas assim, gente, a bolsa é bem baratinha, não dá pra querer muito. E esse modelo em específico tem várias cores lá no site. Eu quis esse verde menta porque eu acho lindo. Agora, olha, essa bolsa, gente, amei. Só tem que desamassar ela aqui. Eu achei que pelo preço ela tá bem, bem boa a estrutura dela. Não é algo wow, mas eu gostei bastante. Você tá parecendo, sabe o quê? O Augustinho Carrara, pô. Colo da roupa, né? Ô, meu filho, cheguei aqui pra... Nem sei, Mita. Gente, eu amo quando vocês dão opinião. Ai, Gabi, amei essa calça. Igual no último vídeo vocês falaram que amaram a calça de couro. Eu já tinha amado, mas pelo comentário de vocês eu passei a amar muito mais. Então comentei o que vocês estão achando das peças, que eu quero saber. Bom, vamos de conjuntos. Tem uma coisa que eu amo comprar na Shein, é conjunto, porque você tem vários looks com conjuntinho e é fácil se vestir, sabe? Eu adoro, gente. Ó, esse aqui... Eu não sei porque eu escolho certas coisas. Eu acho que eu pego pela curiosidade. Igual eu compro maquiagem pra testar, eu pego essas roupas pra testar. Ó, ele é tipo uma pelúcia. Olha que delícia, mas isso aqui é pra ficar em casa, pra quando uma a gente... toalha. Pra quando eu tiver calor assim, eu boto essa roupa, Bob. Você vem me abraçar, me sente bem macia, sabe? E ó, vem esse topinho. Ah, eu achei fofo, gente. É uma toalhinha mesmo. Deixa eu sentir. Sente. Uhum, gostoso, não é? Sim. Acho que pra ficar em casa é gostoso. Vamos vestir pra ele. Leva um tapete, tá ligado? Não toalha. Eu não vou falar nada. Eu quero que vocês falem. Eu quero que o Bob fale o que você achou. Eu gostei. Só que pra ficar em casa, tá ligado? Claro, né? Bem confortável, assim. Assistir um filme. Não é pra sair, é pra ficar em casa. Agora, pra ficar em casa, o que você achou? Quero mais alegria. Pra ficar em casa, eu gostei. Gente, eu amei. É tipo, a gente que gosta de ficar em casa arrumadinha... Ou às vezes quer ter uma roupa pra ficar em casa arrumadinha. Ela é muito fofa, muito confortável. Assim, olha só. Gostaram, né? Não, é sério, eu me sinto, tô me achando. Gente, tá chovendo, é isso, essa é a realidade. Isso, galera, vamos seguir, não tem problema. Já voltamos, galera. Voltou, galera. Tava até comendo uma uvinha. Eu vou dar nota 10 pra ficar em casa, ela é ultra confortável, chega até a ser quentinha. Sim. 100% poliéster, tem alguma coisa estranha aí. Ou como não? Eles conseguem, né? Pois é, ó, amei, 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 nota 10. E a gente tem... É isso. Voltamos com este conjunto que eu acho que eu vou amar. Bob, já fala o que você achou da cor. Gostei. Short, gente, só peço conjunto de shorts e cropped. Olha isso, que coisa linda. Uhum. Lembra piquenique, né, amor? Lembra, mas eu amei, amei. Achei muito cute, muito cute, tá? Muito fofo. Olha, eu tenho a leve impressão de que esse top vai ficar grande em mim. Ele é bem aberto dos lados, ó. Não sei se eu vou me sentir muito segura. Vamos ver. O que vocês acharam? Ai, eu amei. Eu botei a bolsa porque eu quis combinar o verdezinho. Gente, amei. Ó, aqui atrás a gente vai ter que mandar apertar, tá vendo? Uhum. Mas eu não achei, ó, se eu apertar assim eu me sinto mais segura. Ó, eu não achei que vaza o peito. Eu achei que ia ficar meio pagando o peitinho de lado, mas não vai. Então eu vou apertar aqui pra ficar melhor. O shorts serviu certinho, ele não é um shorts muito curto, então ele é um modelinho assim de shorts mais clássico. Olha que fofo, gente. Eu amei, com uma rasteirinha. Fica muito lindo. O que vocês acharam? Nota. Eu gostei, hein, ó. Nossa senhora. Que isso? Que nota você dá? Nota 10, cara. Ah, amor, mas é 10, cara. Você escolheu roupas boas, fazer o quê? Eu não tenho tecido, entendeu? Tecido é bom? É. Uhum. Esse tecido então, é bom. Então é 10, pô. Porque tirando o aperto que você vai fazer, ué, tá pronto? Eu vou dar 9. Por quê? Ah, porque algo nele não me ficou 100%. Sabe quando não é... Eu só vou dar 10 quando for brilho nos olhos, igual aquela blusinha branca. Entendi. Eu achei muito bonito. E eu sei que vocês amam Shein. Por isso, eu tô deixando a parte 1 desse vídeo pra vocês assistirem. E tem outro aqui, ó, muito legal, com roupas que deram muito certo. Então clica pra assistir, deixa o seu like lá, hein?